Oi pessoal, hoje nós vamos brincar de adivinhar qual é o som que cada animal faz. Então vamos prestar bastante atenção. Vamos lá para o primeiro animal? Que animal é esse? É o galo. É o leão. É o elefante. É o pato. Que animal faz esse som? É o lobo. É o pintinho. É o cachorro. Muito bem, galerinha! Não deixe de se inscrever no nosso canal. Até o próximo vídeo. Tchau! Animais do fundo do mar. Tubarão. Camarão. Polvo. Lula. Golfinho. Peixe. Where'd the lady go? Where'd the fish? We have 4 minutes, Muller. Can we go? Can we go see the sea otters? No. You saw? Can we go? Baleia. Tartaruga. Água-viva. Foca. Caranguejo.
Estrela do mar. Agora que você conheceu alguns animais que moram no fundo do mar, qual você achou mais bonito? Não deixe de se inscrever no nosso canal. Até o próximo vídeo. Tchau!